Este ano, as ruas de Damasco, na Síria, não ficaram tão iluminadas com as tradicionais luzes de Natal, devido à escassez de eletricidade que está afetando a capital do país, que também vive um aumento considerável nos preços de todos os produtos e, em particular, dos ornamentos e das árvores. As sanções econômicas impostas ao presidente sírio, Bashar al-Assad, e ao seu entorno por parte do Ocidente afetaram o abastecimento de energia e também a importação de ornamentos tradicionais. E tudo isso fez deste Natal um dos menos festivos que os habitantes de Damasco recordam após os anos de conflito.